Fala, moçada. E aí, moçada, beleza? Moçada, estamos aqui de volta. Vira o peixinho ali, moçada. Moçada, esse barreto aqui tem peixe dentro. Só que eu não pedi o dono para mim pescar, né? Pedi o dono apenas para mim fazer as caçadazinhas de codorniz, né? Depois, qualquer coisa, eu vou pedir a ele para mim jogar uns anzol aqui. Mas, desde então, o objetivo aqui é ver se nós conseguimos ver as codorniz, né? Quarta vez, nós estamos aqui nesse barreiro, procura das codorniz. E vamos ver se elas vão vir, né? Hoje o dia foi quente, moçada, aqui tá quente demais. Aí tá a nossa belezinha. Vamos ver se ela vai entrar em ação daqui a pouco, a toca aí. Nunca mais rodei uma retocada, mas dá pra ficar de boa. Quero agradecer a cada um de vocês que já é inscrito no canal. Meu, muito obrigado. Fico agradecido de coração. Tá sempre aí comentando, deixando seu like. Isso é muito importante, moçada. E você que não é inscrito, que está nos assistindo, se gostar do conteúdo, senta o dedão no like. Se puder, se inscreve também no canal, que isso ajuda muito aí o Sniper Pernambucano 22. Pois é, moçada, o vídeo. Quero dizer para vocês que o nosso slogan EDM, do nosso parceiro Eloy, chegou, moçada. Chegou. Essa caçada nós não vamos estar utilizando ele ainda, porque eu vou levar minha carabina para fazer uma revisão nela e melhorar. Depois eu vou explicar o que vai ser melhorado nela, para nós poder começar a utilizar nosso slug, começar a fazer nossas aventuras aí utilizando ele, né? Mas por enquanto, hoje eu vou estar usando um chumbo aí. Eu vou já mostrar para vocês. Vou entrar na tocaia, aí eu falo um pouquinho, viu? Pois é, moçada, já estamos aqui dentro da tocaia, já estamos preparados. Agora resta só nós aguardar para ver se vai sair alguma coisa, né? Que nem eu tava dizendo, ó. Dessa vez, moçada, nós vamos utilizar o Schumhaut da Rifle. Ele é de 18,67 gramas, pesando 1,21 gramas, né? Nosso magazine aí já tá cheio. Eu só coloco ele aqui, ó. Está para vocês aí, ó. Ele é um chumbo bom. Eu já utilizei ele. Porém, tá vindo algum chumbo que eu acho com defeito na saia, né? O AP também eu utilizo. Quando eu vinha sempre utilizando o AP nos meus vídeos. Mas começou não tá rendendo o que eu queria. É um chumbo muito bom, de perfuração. Mas já de impacto, moçada, eu não gosto muito dele, não. Ele não faz muito estrago, não. Ele passa muito rápido. Perfura bem demais. Aí, enquanto a gente vai chegar a utilizar o slug logo, logo, nós vamos estar usando o Hauda aqui, por enquanto. Pois vamos deixar de enrolação, moçada, e vamos esperar, vamos ver o que é que vai aparecer. Pois fiquem com Deus e vamos ao vídeo, moçada.
lá já tá no frito, não sei não. Eu vou só terminar de abater ele. E aí, moçada? Finalizando o vídeo, moçada. Rapaz, hoje foi diferente nossa caçadinha, né? Nossa quarta caçada aí foi outro frito diferente. Os codornizes não vieram, mas veio dois paturi aí. Foi bom demais. Tá nossa tocaia, moçada. Show, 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 moçada.